011 está iniciando a patrulha aqui, a PQRV. Como em uma ocorrência de roubo, QCL. Qual que é TH? 027 PQRX nessa ocorrência. Meu Deus, o Tuga, cara, tá muito barbeiro. 027 tocando aí pra um. QTH é próximo à casa abandonada, QCL. QCL. Segunda CIA, casado. Roubou uma armada aí, 27. Por aqui. 3 gatos. Casarão abandonado? É por essa localidade. Tá nessa região aqui, quer ser? Tem que fazer um patrulhamento aí pra poder. Vou ficar aqui por cima, hein? Positivo, eu vou em apoiar o Renan aí, positivo. Próximo ADP aí, da segunda CIA. Dois mendigos brigando ali embaixo, mas já deu um jeito. Central Park, consegue? Já chega. O mod de cachorro tá funcionando aqui já. Acabei de ativar. Dá mais realismo, mais tá legal. Eu dei uns tiros por causa dos moradores de rua ali. Não, ainda tem tiro, tem tiro. Tem viatura aqui no QTH. Tome nem apoio, em apoio, em apoio. Vou correndo lá embaixo, lá embaixo. Próximo QTH, ó. Uma certa quantidade de dinheiro aí, a viatura também serve pra tiros, hein? Só um. Correu, Letuga. Tá na mão. Tá rendido aí? Tá rendido. Alvejado. As outras guarnições aí precisam de apoio ou não? New. TKS aí. Certa quantidade de dinheiro, uma grande quantidade de dinheiro no QTH aqui. Vai recolher aí, Steve? Ô, Steve. Guarda um pouquinho no bolso aí. Bom, policial. 011, ele tá retomando a patrulha normal, que é PQRV, qualquer QR Rio só informar a rede. 043 tá retomando o patrulhamento, que é PQRV. O que que tá com caixinha de som aí? Rafael. O policial pedindo apoio e troca de tiros aí. Nossa, mais um. QT. O que vocês falaram no meu nome? Policial pedindo apoio e troca de tiros aí, o mesmo aí foi. Tá encurralado. Ah, passamos a trocar de VT. QT. Toma QT aí, cortando a rua do meio do Central Park, positivo? Segue reto. Nossa, rodei. Bug das portas aqui, hein? Isso. Várias portas. Próxima direita, segue reto. Vai. Bora. Próxima direita. Já tô com o PH, hein? Dois indivíduos pode de arma aí. Um se invadindo aí pelo carro. Um se invadindo pelo carro. 043 tá próximo. Uma caminhonete aqui. Cavalquê de azul, positivo. Pera aí que eu vou matar um filho da puta. É, New Morgan. O policial também tá morto pelo QTH, positivo. O cupom acabou de passar, troca de cheiro desenvolvendo a borda de serviço. Bom, acionar aí. Tem que ir pra corrente. Brevidade nessa aqui. Tem informação de quantos indivíduos? Sem informações. Aqui tudo tranquilo, né? Tranquilo? Tudo sossegado. MBL no QTH aqui já. Alguém disponível aí pra fazer apoio? QTI, positivo, QTI.
uma bosta. É que pelo que ferro, velho. Positivo. Apoia a caminho. Se o apoio não se perder, tá bom, Steve. A 027 deslocar para um possível sequestro relâmpago, hein? Sério? 027 tá quase no QTH. 011 chegando pelo QTH, positivo? 043 chegando pelo QTH. Passa o central. QTH. Nossa senhora! Alguns crash. Tomando tiro. Mantra, deu um tiro na cabeça do polícia, velho. Me invadir. Tiro. Próximo até do Parker. Homem aí, gordo. 027 aí. Deu que você tá aí. Veículo explodiu, hein? Vou em apoio ao 027, positivo? Positivo. Deu boa aqui. Vem. Nossa, eu não acredito que o meu Watch tá vivo. Você vadiu. Qual QTH? Qual QTH aí? Próximo ao central, próximo até a esquerda aí. Positivo, QTI. QTI. Aqui assim, vai toda a polícia. Sentido ponte aí, ligamento aí entre primeira e segunda CIA, QSL. QSL, tem uma viatura, tá aqui pela área, segura? O veículo azul, o azul claro, consegui identificar o todo visual do indivíduo. Passou embaixo da VTR aqui? Positivo. O mesmo tá cruzando a ponte, bateu. Tá na parte de baixo, Tinex, segue reto, vou fechar aí na frente, ó. Parte de baixo, tudo. Parte de baixo. Quase catástrofe, veículo azul, tá abordado. Esse é o turismo. Abordado. Não é esse daqui não? Não é, pelo jeito não é. Turismo prato, ó. Positivo. Esse mesmo. É ele? Positivo. Perdeu. Samuca apontou, hein? Arma. Larga a arma. Calibre 38 na mão, hein? Larga. Calmou. Tô nervoso, essa porra. Olha, a equipe do SAMU capotou aí. Recolheu o armamento aqui. Já recolheu? Finalizado aí. Que é Rio Bravo, hein? Tá, é. E mesmo no QTH, sério. Guincho já, hein? Nossa, o carro veio andando sozinho, sem motorista. Vou vazar aqui que o guincho vai chegar e vai bugar todo mundo. Meus parceiros. Outro sequestro na rede, Zé 27. Meu Deus, outro sequestro. Nossa, guincho, filha da. Sequestro, outro sequestro. Melhor sair fora, hein? É fora, tá dando lag. Sumiu a textura aqui, hein? De boa. Isso aí. Tá dando lag.